Mãe, quer atender? Nair, levanta! O que é que você está procurando? Lenço. Na gaveta de cima. Atílio Santini? Aqui mesmo. Quer assinar, por favor? Aí. Oi lá! Chegou, maior! Filha! Nair, ainda aí? Ah, já sei, mãe, já sei. Se sabe, levanta mais cedo. Lá vem quem é. Por que não vai você? É em cima da hora. Jesus. Dona Cecília, o Zeca tá aí? Saiu agorinha mesmo. O azar. Por quê? É que o Santos mandou avisar pra ele pagar o que deve. Senão, hoje de tarde, ele não pode mandar as encomendas, tá? Olá! Ele já não pagou? Não, senhora, ainda faltam 3 mil. Bom dia. Eu volto daqui a pouco. Não precisa se incomodar, eu aviso. Lembra do Gonçalo? Mais ou menos. Ouve o que ele mandou. Cheguei em São Paulo começo de semana. Soube casamento do seu filho. Felicidades, data hoje. Espero o telefonema. Abraços, Gonzalo Negrão. Hotel, grande praça. Sabe que ele ficou cheio de ouro? Daí? Vou telefonar convidando ele para o casamento. Se tiver. Por quê? No pé que as coisas estão. Opa, não diga. Deixa de cinismo. Garanto que você não gostaria de ouvir o que eu ouvi ainda há pouco. Sei, falta dinheiro para os doces. Ouvi o seu filho pegando a caderneta da caixa que nem ladrão. Sem coragem até de olhar para a gente. Com ordem de quem? Sei lá, da necessidade. Tomara fosse. E assim mesmo não seria direito. Esse dinheiro não é só dele. E é para eu, no caso de um aperto. Não para gastar em festa. Eles são moços. Isso não impede ninguém de ter juízo. E tem mais. Se você pensa que esses 4 mil que ele vai retirar basta, está muito enganada. Não, não para aí, não. Estou bem ao par da situação do Zeca. Por que não ajuda ele em vez de acusar? E o que a gente deu de presente? Aquilo é outra coisa. Como outra coisa? Não sei, mas agora é. Ah, assim não é possível discutir. O que é muito melhor, em lugar de ficar aí fazendo discurso, você bem que podia arrumar dinheiro emprestado. Onde? Seu amigo não é rico? Cecília, tenha juízo. Não tô falando nada demais. Você mesmo disse que esses 4 mil não dão pra nada? Não. Pra ele não peço. Não sei por quê. E cara pra isso? Arranja, ora. Arranja como? Faz quase 5 anos que não encontro com o sujeito. É ridículo. Nesse caso, eu prefiro ver se consigo adiantamento lá no serviço.
Até que a ideia não é ruim. Ah, é ótima. Mas é bom não esquecer que chega o fim do mês e tem um monte de bugiganga pra pagar. Depois, não quero ver ninguém se queixando aqui em casa. Nem você, nem Nair. Eu nunca me queixei. Mas ela sim. É moça. Igualzinho aquele maluco do irmão. Antunes, tá aí a gaita. Oi, Batuta. Oba. Pegou dia bonito, hein? Parece. Ele já vem. Precisa levá-la pra oficina. Sim, o Portuga vai ficar louco. Certo, você escolheu isso todo dia. Felicidade, Zeca. Força, rapaz. Vitório, parece lá na festa. Onde vai ser? Na casa da Ângela. Vou sim. Só que presente. Vale a amizade. Tá. Meu pai mandou. Quem é teu pai? Alfaiate. É só? É. Um recado pro Zeca. De quem? Alfaiate. O termo já não tava pronto? Era pra ter chegado. Então tá aí dentro. Quieta você. Ih, tá todo mundo de lua hoje. Já vi tudo, tá bom? Bico! Lá no amplificador que você consertou. Gaita? É. Empresta 100? Sei. E 50? Nem 20. Então paga a cerveja. Vai lá na festa que você bebe. Poxa, a família agradece, hein? Alô? Alô, alô? Alô? Ei, Zeca! Alô? Ou eu disse que eu vou escutar lá de fora? Vai que a bola é tua. Fala, Rio! Tá frio em cima? Picareta! Zeca! Você? O barulho não deixa de ouvir. Quer dizer que ficou bom? Ficou. Trouxe o recibo? Tá aqui. Quanto? Material 650, conserto 300. Não dá pra receber na segunda? Nem brincando. Ontem trabalhei até de madrugada pra pôr isso em ordem. Tá certo. Mas não vai falar pro pessoal que estou com pouco dinheiro, hein? Pique Casório, amanhã um Paquembuzinho. Seu Lourenço! Marino, quer ver isso? Vai falando. Um galho aí pra você quebrar. Galho me arrumou teu filho com essa história de padrinho. Deixa eu ver. 4 mil?
Tu as vir. A tua comissão esse mês já cobriu isso? Acho que ainda não. O que está acontecendo? A situação. Essa já está cada dia mais complicada, e gaita mesmo. Assina aí. Ótimo. O Zeca mandou avisar para você ir direto da igreja para a casa da Ângela. Eles não vão ter a fotografia? Acho que não. Dinheiro, ó. O meu tá no fio. E essa? Vai que você encontra com ela na contabilidade. Aí o tio! Deixa eu dar uma volta, tio. Fica bonzinho, fica. Cuidado aí. Esperou muito? Um pouco. Você marcou para as 10h30. É que eu tive que ver umas coisas, voltar, atrasou. Tá bravo? Lá em casa não estão sabendo que eu vim me encontrar com você. Ué, quer que tenha, a gente já tá casado, não tá? Não é isso. A mamãe diz que dá azar ver a noiva antes da igreja. Você acredita? Não. Escolheu? Não tem nenhuma bonita. Vamos ver lá dentro. Vitinho! Oi, engenheiro. Pia daí. Passa. Deixa tua mãe saber. Você que acostuma ele mal. Eu, é. Sim, senhor. Bom dia. Retratinho do seu garoto? Não. Não. Ainda não. É pro nosso casamento. Oh, de fato, é muito cedo. Tá tendo em casa ou aqui mesmo? É em casa. Ah. É, um momento. Johnny, os blocos. Debaixo do balcão, no pacote. Zé Gustavo. Fala. Xiii, acho que estragou uma porção de chapa. Agora não posso, tem freguês. Tia, o que é chapa? Pergunta pro moço. R$ 3.000 por mês. Desculpa. Não foi nada. Já escolheram? Tem uma aí que é muito interessante. Com licença, sim? Opa. Deve estar. Ah. Esta. É bonita. O que você acha? Se você gosta. Enquanto fica. O senhor vai ter que comprar as flores. Isso é flor natural? Vitinho! Deixa! Vem com a titia! É só natural que custou muito dinheiro. Fica aqui comigo. Quanto? Depende da quantidade. E a fotografia? Bem, meia dúzia. Carimbá! Desse tamanho, em casa. Carimbá! 1.000 cruzeiros. Daqui a pouquinho. Dessa de papel não dá pra pôr? Que dá, dá. Mas depois fica aparecendo coroa. E focalizando mais de longe. Aí não mais a mesma. É melhor escolher outra. Tem uma muito bonita. Não, não. Vai essa mesmo. A gente compra. Então me faz um favor. Manda entregar na hora de tirar a fotografia. Se não, vem um e... Vem outro, vaso. Outros, enfeita a mesa. Acaba sobrando só os cabinhos. Tá certo. Mas tem que ficar assim. Pra isso a gente bate as chapas. Tio, fecha! E eu mesmo vou fazer todo o serviço. Endereço? Carabela 652. A que horas? 6. 6h30, tá bom? Ótimo. São 500 cruzeiros. Essa floricultura é aqui pertinho. Se o senhor quiser... Até logo! Felicidade. Felicidade.
daí, anda. Ângela, vamos fazer uma coisa? Ainda tenho que ver a mala, as passagens, preciso descansar um pouco, estou desde ontem quase sem dormir. Onde é que você esteve? Trabalhando. Eu vou sozinha, deixa. Aqui, dá? Eu não sei quanto custa. Se você quiser mais... Não. Sai daí, anda. Ah, tia. A gente vai de bonde. Não quero. Até de tarde. Diz tchau. Não quero. Tchau. Tchau. Tia. De ônibus, tá bom? Não. Não mesmo? Não. Levanta daí. Agora vai a pé. Mandaram encaminhar para o doutor Menezes. Não disse. Vicente. Aquário. Espera um pouco aí. É que se atira. Manda entrar. Dentro. Nosso trabalho é hoje. Alô? É? Sim? Ah, doutor, há quanto tempo? Sim, de fato. Diga, diga. E comissão? Contabilidade, rápido. Você tem algum? Dá? Não. Tô mais é pensando como é que vou fazer para alugar um carro. Pode ser? Pode, pois não. Me arruma 500. Alô? De onde fala? Por favor, seu Gonçalo Negrão, apartamento 102. Como é? Atílio Santini. Ah, sim? Ótimo, ótimo. Obrigado, hein? Ainda não chegou? Vê que tem um recado aí na fruteira. Como nunca, né? Eu volto logo. Zeca, o que foi? Nada. Não foi nada, não. Atende. Vai. Espia primeiro quem é. Conheço. Da onde? Quanto? Um conto e 500, tá bom? Vamos ver.
Oi, seu Atílio. Como vai? Tudo mal, obrigado. E o Domingo? Saiu, José. Saiu ou tá com medo de aparecer? Não tô entendendo. É isso aqui. O que é que ele quer dizer com isso? O senhor precisa pagar 3 mil para poder levar o terno. Eu sei que preciso. Mas a gente combinou que o pagamento desse caixa era prestação. E você é testemunha. Eu? Eu não. Não me meto no embrulho que eu não tô sabendo de nada. Como é que não sabe? Não sei, já disse. Aqui eu sou empregado, recebo ordens. Nada mais. Ah, você recebeu ordens? Recebi. O terno não sai enquanto o senhor não pagar tudo. Por quê? Alguma vez já fiquei devendo? Eu sei, não. Então não tem motivo para desconfiar. Não é bem isso. Seu Domingos está cheio de dívida. A mulher do ex. Eu sou o Cristo. Olha, vou ser franco com você. Não pense que é má vontade. É que tem só 1.000 cruzeiros no bolso que é para minha viagem, compreende? Nem um tostão mais, não pagava. O senhor sabe que eu não posso fazer nada por minha conta. Tá certo. Então eu espero domingo e vou ver se me entendo com ele. Seu Domingos só chega às 5 da tarde. Onde é que ele foi? Vou procurar. Não sei. É que vocês são os vigaristas sem vergonha, você sabe? Não, senhor. Larga. Tá bem, você não tem culpa. Mas diz pra teu patrão que eu vejo se eu consigo dinheiro. Se não conseguir, eu não apareço. Assim não precisa estar escondendo feito um criminoso. Já foi? Já, sim, senhor. Se ele voltar sem dinheiro, repete a mesma coisa. Coitado. Depois manda o Chiquinho levar essa receita na farmácia. Olha aí, deve ser ele. Gonçalo, meu velho. Atílio. Venha de lá esse quebra-costela. Há quanto tempo? Essa fortaleza, como vai? Assim, assim. A família? Tudo bem, com a graça de Deus. Ótimo, ótimo. Ele engordou um bocado, você não acha? É verdade. É o sossego da cidioca que faz isso. Boa vida. Tô vendo, tô vendo. Agora o senhor fica pra almoçar. Não, não. Não quero estorvar. Vim aí trazer uma lembrancinha. Coisíssima nenhuma. Fica assim, convidado de honra. É, com licença. Mas não tem, não tem mais nem meio mais. Vamos sentando. Vamos sentando. A casa é pobre, mas é dos amigos. Hã? Cecília! E o Zeca? Não, Paiate. E carrega no tempero que o Gonçalo é dos meus! Essa dá ali óleo. Dá um teco. Força! Ei, Zeca! Perdeu a bicicleta, rapaz. Por isso que o papai aqui não casa. Olha como a gente fica. Ah, e vê se pendura esse cartaz. Felizardo. Gonçalo, meu filho. Puxa, como tá crescido. Felicidades. Obrigado. O Gonçalo soube que você ia casar e mandou logo de manhã um telegrama. Quer ver? Obrigado. E agora te trouxe aí um presentão. Hã, Gonçalo? Olha aí, rapadura da boa. Lá do sítio dele. É, bem. E uma branquinha para comemorar o enforcamento do rapaz. Hã, negrão? Vai bem. Ótimo. Só que é cachaça da cidade. Não faz mal. Cachaça, cavalo e mulher, nunca em jeito. Sempre em forma, hein, bichão? Espera um pouco que eu vou buscar. Deixa eu vou. Vai.
E traz mais um cálice, que aqui só tem dois. Para quê? Vamos. Trouxe o terno? Vem mais tarde. Nunca mais vou chegar a nada! O que é que você quer? Cálice. Só tem aqueles dois da sala. Então dá um copo mesmo. Espera. Acho que aqui tem um. Quero ver o que restará agora do seu fundo, Sérgio. Mas a copa é quebrada. As suas foram as pontas. Ah, esmalte! Depois é você quem compra. E não tem outro lugar para limpar as unhas? Não tem, não. Mas assim que você sair, a casa aumenta. Eu te mostro um gesto. Ai! E você? Vai descansar um pouco, que é melhor. Descansa onde? Meu pai tá ocupado, não viu? Meu sofá! E desliga essa porcaria! O velho sabe que minha cama fica linda, até essas visitas chatas! Zeca! Será que eles ouviram? Zeca! Seu Gonçalo quer se despedir. Por favor, seu Gonçalo. É a primeira vez que eu caso. Eu tô nervoso. Eu compreendo. Mas ainda tem muito o que fazer. Felicidades. Até logo. Vou acompanhar você até o portão. Não precisava se incomodar. Ora. Mãe, será que não dá para mandar consertar? Seu, quando que você vai deixar de ser cretino? Por favor, pai, já não sei o que está me acontecendo. Puxou a culpa. Minha culpa não, que não fui eu que inventou essa bagunça toda. Quem você acha que foi? Eu, meu amigo? Sei lá, e não vamos discutir isso agora que não adianta. Adianta sim. Tire-o. É essa mania de deixar as coisas para depois que mete ele sempre em encrenca. Pois se adianta, resolve a minha. O dinheiro que sobrou não dá para pagar o terno. E é lógico, não é? Faz um mês que é só gastar, gastar, gastar. Vejo. Mobília, roupa, papelada de cartório, convite, igreja, enfeite, doce, bebida, fotografia, passagem, mala, viagem, o diabo. E o que é pior, tudo caro, tudo difícil, quase tudo à prestação. Resolve! Casa com esse! Assim? Vá, resolve! Mas foi o que eu quis fazer. Desde hoje cedo estou correndo atrás de dinheiro, passando vergonha, ouvindo patifaria por sua causa. E aquele camarada que saiu daqui agora há pouco, na certa ia me arrumar. Você estragou tudo. Eu não podia adivinhar, podia? Agora, tanto faz. Sua noiva sabe dessa situação? Não. Por que você não cria coragem e faz ver pra ela o impossível dessa fanfarronada? Fanfarronada que o senhor também fez quando casou, que todo mundo quer ter o direito de fazer. Então arrume-se como puder. Nessa situação, mais cedo ou mais tarde, você vai ter que pôr as cartas na mesa. E a Ângela também. Tomara dar tudo certo, compreende? Eu não posso fazer mais nada. Vamos comer. Você não vem? Não tem vontade. Não liga para seu pai, que ele está nervoso. Eu sei. E a senhora, o que acha? Decide você mesmo. É difícil. De certo que é. Mas no teu caso não custa nada tentar. O que é melhor do que ficar aí jogado aceitando a situação. Cecília! Não vem almoçar? Ficou todo empapado, mãe. Tem salada. Macarrão de sábado.
Onde é que ele vai? Tratar da vida. Nestas horas? É. No meu tempo não era assim, não. E o quê? Mentira. Mentira de gente velha ainda por cima. Vitório. Oi, Zeca. Aguenta a mão aí. O que é que há? A bicicleta. Interessa? Você vai vender? Tô querendo. Faz isso. Puxa, assim bacana pra encontrar outra. Preciso, tá bem? Você que sabe. Quanto? 4 mil. Fico. Só posso pagar semana que vem. Então não serve. Preciso de dinheiro já. As 4, pode ser? Difícil. Eu comprei aquela hoje cedo. Você conhece algum outro que compra? Já não disse que eu fico? E resolve de uma vez. Pode ou não pode? Não depende só de mim. Espera um pouco. Cuidado com a louça. É meu amigo. Tá precisando. Sim. Sim. Já? Tá bom. Tchau. Meu sócio vem num instante. Certo. Vamos tomar um café? Se a gente arranjasse aí uns 1.000 por conta. Não dá. Olha, eu preciso de pelo menos 2.000 até as 4. O resto, quando muito, pode esperar até de noite, tá bem? Se não for possível. Aí eu vou procurar outro. Espera. Deixa ele ver a bicicleta. Demora muito? Instantinho só, a casa é aqui ao lado. Vai ser difícil comprar outra. Quem joga de bandido sou eu. Sempre assim, todo dia. Aquele ali, faz 2 meses que tá desempregado. Filho, mulher com outro na barriga, aluguel correndo. Depois das bicicletas, o que é que vocês vão vender? A roupa? A vergonha? Não vê que tá tudo errado? Existe outro caminho, não existe? É, sempre fazendo comício. Oh, quem tá falando? E nessa, quanto a gente vai perder? Meu sócio. Fazer. Essa aí. Negócio fechado. Naquela base? 2.000. Vamos ficar na lona, hein? Oh, a gente bota um step. Eu dou um jeito no que falta e levo lá na festa. Às 7. Legal? Você é um amigão. Ele também. Batuta, não? Ainda é tua. Segura um pouco. É a última vez.
senhor tem carro? Não. Quando eu for grande, vou guiar uma ambulância igual aquela que veio buscar minha mãe. Tua mãe tá doente? Tá. Agora o pai vai me levar pra ver ela, de carro. Pronto. Quer experimentar? Não vai dar tempo. Deixa esse mesmo que eu levo. Quer que eu dou um desponto aí na calça? Não preciso. Vai desculpar. Não foi nada. Tua mãe fica logo boa. Eu não sabia. Felicidade. O chapéu parece uma pizza. Pelo preço, o que você queria? Maionese? Isso, são teus padrinhos! Vem cá, depressa! Ele já vem! Teus padrinhos! Mãe, as alianças! Está toda na porta. Até parece que você quer a noiva. Uma mola. Mãe, não acho. Ajuda. No teu bolso. Procura. Não tá. Olha elas aqui. Porcaria. Vou esquecer de levar a mala. E nada de contar pra ninguém o que aconteceu. Entendido? Já sei, já sei. Vai, vai. Boa, apontado. O chapéu da Sofia é pior que o meu. Pegou mesmo. Zeca, já foi. Não esqueceram nada? Fecha a janela do meu quarto. Não sou eu lembrar de tudo. Eu. É pra você beijar a mão da Ângela quando ela chegar no altar. E chega de palhaçada. Palhaçada porque não é sua filha. Thank you.
pai da noiva? Padrinho. A cidade não tem uma sala, uma coisa melhor, não? Tem o quintal. Dá licença. Vamos trabalhar? A senhora pode providenciar um lençol. Vou ver se acho. Ou uma coxa. Aqui. Os noivos! Chico, está aí, Américo! Sumiu o chassi! Olha aí. Calma, Chico, está com calma. Está vendo? Noivo. Oi, noivo. E as flores? Vem logo. Corre pra lá. Só 10. Tudo isso pra aquela pessoa de Menezes me dizer. Não pode ser. Como não pode? Eu converso com o Bambambam que eu ouvi. Não sei quem é. Algum grosso. A mamãe chorou tanto, a senhora nem imagina. Se podia fazer, acho que era até melhor. Foi tanto dinheiro. E a gente parece que vai morrer em pé de canseira. Quase, hein? Xiça, Gustavo. Tem fio descascado. Não é perigoso? Pra você. Noivo invisível. Precisa pegar aquelas prateleiras que estão no quarto. E a coxa? Eu vou bem. A única mulher bonita da família casou. Não quer pedir que ele não fala. Ah, tô indo, senhora. Ah, tá aqui o ajudante do homem do passarinho. Quer experimentar água que passarinho não bebe? Agora não. Eu queria uma coxa. Deixa a hora de dormir, rapaz. Chuta de bico que o jogo é a taça. Muito broto. Só paletó. Zeca! Não. Bichão! Cuidado. Olha aí. Eu trouxe aí a turminha do parque. Thank you.
faz um favor? Que é? Vê se dá um jeito de levar uma parte do pessoal lá pra dentro. Diz que vão tirar fotografia, qualquer coisa. Pra turma largar dos chopes. É, já não tem muito se continuar assim então. Fala com teu sogro, a casa é dele. Não é direito. A gente dividiu as despesas e a maior parte ficou pra ele. E eu que tenho que me virar? Não, banca a vítima e começa dando exemplo. Para de beber. Oba! Atenção, pessoal! 3, 2, 3! Vamos lá pra cima que o papai tá esperando. Agora vai, Anê. Vamos subindo! Ei, coloca o velho de guerra! Amigo! Ô, cavaleiro! Por que não se acomoda lá na sala? Ah, ótimo, ótimo! Pode subir, à vontade, que a casa é nossa! Como é, moçada? Lá em cima vai começar o bate-fundo. O fotógrafo já foi? Não. E então? Tá cansadinho, tá? Cumprimenta o moço. A outra. Que belezinha! Vamos lá pra cima! O garoto descansa! Vem! Vamos namorar lá em cima! Onde vamos? Pra lá! Essa tinha que puxar! Ô Tito! Você não quer? Ah, pro meu lado não, Santino! Tem pó! Ei, onde é que você está? Banheiro! Já? Escuta, onde é que vocês vão? Ué! Eu volto já. É um negócio aí. Comida ainda tem, mas acho que a bebida não dá. Então manda comprar. É que não me sobrou nada. O fotógrafo na igreja levou os últimos que eu tinha. Isso não é problema. Manda pedir fiado que depois eu pago. É só chegar um dinheiro que eu tô esperando. Meu irmão, dá um pulinho à tua beira, pede pra trazer umas 4 dúzias de cerveja, dá? Acho que sim. Acho que mando pagar daqui a pouco. Tito. Tito. Chuta. Me faz um favor. Te planta lá perto da porta e fica esperando o Vitório. Assim que ele chegar, você me avisa. Aquele é folgado. Quando chegar às 7, vai. Nair, vai lá dentro e diz pro fotógrafo que eu preciso falar com ele. Depressa. O que foi? Nada, nada. As flores que estão atrasadas. É que o dinheiro dava só para um cesto. E eu tive que comprar aí numa chácara. Mas eles mandam. Seu fotógrafo? Gustavo. Seu Gustavo, meu irmão quer falar com o senhor. Irmão? O Zeca. O noivo. Ah, é só terminar isso aqui, já vou. Moça. Nair. Dona Nair, se for possível, quer ver onde foi parar meu pano preto? Se for possível. Ô, moleque, sai pra lá. Atenção! Aqui! Aqui, pessoal! O vira-vira! Oh, que belos companheiros! Oh, que belos companheiros! Se és covarde, saia da mesa, que a nossa empresa requer valor. Se és covarde, saia da mesa. Quer fazer um favor? É só ir até lá fora chamar o seu Zeca. Vira, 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 já virou. Vira, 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 vira
bateria. Vira, vira, vira. Vira, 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 vira. Para mim, o senhor pergunta? O Vitória. O senhor queria falar comigo? Quero sim. O Vitória não me veio. Posso entrar? Não, Mola, fica aí. É o seguinte. Zeca, o homem lá no bar diz que com ele é tudo na ficha, que não tem fiado. É que você não insistiu. Olha, volta lá, faz favor. Eu não. Bronca, chega uma. O senhor queria falar? Escuta, é um favorzinho especial. Eu quero um serviço caprichado, tá compreendendo? Demora quanto quiser que não faz mal. O senhor está querendo dizer que eu preciso demorar para tirar uma boa fotografia? É isso? Não, o senhor não me compreendeu. Eu explico. Não tem explicação. Há 20 anos sou profissional. E bom profissional, entendeu? E não é qualquer... Espera, deixa eu falar. Não tem nada que falar. O senhor me ofendeu. Pois eu vou lhe mostrar como é que se trabalha. Está ouvindo bem? Como é que se trabalha? É aqui mesmo. Entra, entra. São esses? Ô, velhão. Seu Atílio? Puxa, esqueci de te convidar. Bruno, aqui é o Vitório. Prazer. Vitório Espartaco Romanato. O Zeca tá lá dentro? Tá, sim. Agora a gente vai fazer um brindezinho especial. E o amigo é convidado de honra. Aceita? Topo. Então entra. Joali! Tudo de ordem? Momentinho. Os nomes podem te colocar. Manda, seu Gustavo. Depois do quê? Não vai verificar o foco? O foco a gente tem aqui.
Atenção! Atenção! Um momentinho, parados. Essa outra por garantia. Um momentinho. Outra por garantia. Ótimo. Obrigado. Ficou lindo. Agora por quê? Vai ver onde foi o Zeca. Não atire, hein? Nariz. Tito, e o Vitório? Até agora não. Tem certeza? Eu não saí daqui o tempo todo. Mentiroso. Ah, esse cara é um chato. Aí. A Angela tá te chamando. Pô, já. E o velho? Sumiu. Olha, eu tenho que sair. Avisa pra ele que eu fui tratar de um negócio. E se o Vitório chegar, pra esperar por mim. Ele vem? Entendeu? Não vai esquecer que é importante. Sim. Você arrumou essa bebida? Direto do Solimia. Pai, a mamãe quer falar com o senhor. Você conhece o Vitório? Já. O Zeca fala sempre nele. Felicidade. Onde é que ele está? Saiu. Diz que ia buscar a mala que vocês tinham esquecido. Nair, e a mala do Zeca? Ih, ficou em casa. Como vai, Vitório? Bem. Ah, antes que eu esqueça também disso. O Zeca mandou avisar que saiu para tratar de um negócio. E se o Vitório chegasse, para esperar que ele voltava. Dá licença um momentinho. Foi isso mesmo que ele te falou? Foi. O Vitório é simpático. Pra mim falou outra coisa. Muitas felicidades. Acho que meu sócio ainda está na oficina. Mas chega! Chega! Se o Zeca for pra lá, ele avisa que eu vim. Em todo caso, é melhor a gente telefonar. Se ele não encontrar ninguém, vai dar uma confusão. Aqui tem telefone? Não, mas espera. Dona Isabel, o que foi, minha filha? Nada, nada. Canseira. Eu estou precisando de um favorzinho seu. A senhora tem telefone, não tem? Como que é, Angela? Não atira. Eu compro pra senhora. Cuidado aí, que agora há pouco o Magriço quase se matou. Não deixa tirar o buquê, não. Opa. Deixa. Calma. Ué, por onde você entrou? No telhado. O Zeca está te esperando. Você falou com ele? Não. Vamos, vamos. Ih, que mancada. Deixa que encaixa. Deixa que acho que não está. Tem uma lista? Aí. Algum desastre? O que é que você vai fazer? Espera, espera. Grande bicicleta sua, hein? Você viu? Se fosse minha... Você sabe onde mora o Vitório? Não, mas o Portuga deve saber. Rápido e rasteiro... Diz que ele dorme lá na oficina. Mais uma.
Baixinho, obrigado. Padaria Severa. Sim, senhor. Ah, é o senhor, seu Vitório? Sei. Esteve. Saiu agorinha. Espera que eu vou dar uma olhada. Eu não disse. Agora vai ser o diabo. Você vai ver. Dona Isabel. Ai, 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 ai. Alô? Ai. Sei. Sei. Se aparecer outra vez por aí, diga pra ele voltar pra casa da noiva. Ele sabe. É. Que tá tudo em ordem. Obrigado. Agora aí com calma. A senhora sabe que o meu filho não faz isso. Estou dizendo aquilo que eu vi. E você acredita? Não. Mas está acontecendo tanta coisa estranha que a gente acredita, não acredita. Ah, não é justo. Me larga. Faz um favor, me larga. Eu sou padrinho. Me larga. Eu explico. Atílio, seu Atílio. Me larga, eu sou padrinho. Me larga. Me larga. Atílio, querem falar com você. Quem? A família de Ângela. Está toda reunida aí dentro. Quer explicação. Do quê? O Zeca. A dona Isabel disse que ele fugiu. Não dou explicação coisa nenhuma. Agora tem que dar. Eles precisam saber o que o Zeca está passando. Quem deve explicar a situação é ele mesmo. Mas para Ângela. Por isso eu resolvi, não mexo mais uma palha para ajudar ele. E para essa turma não pensar que eu tenho medo. Vitório, vem comigo. Os senhores queriam falar comigo? Eu quero mais explicação. Pois não. Do que se trata? Ô Zeca, onde está? Procurando aí o nosso amigo. É que teve um desencontro. Eu ia me encontrar com o Zeca. Negócio. Quando eu cheguei, o senhor e seu Atílio me convidaram para beber alguma coisa que o senhor tinha aqui no quarto. Tá lembrado? E para nós que somos da família? Nada, não é? Só para pedir dinheiro emprestado. Daí serve. Deixa ele disso mesmo. Não. Calma. Sai! Lá vou eu! Que passou, Zé? Em vez de ficar em frente de estátua. Vê lá como fala. A senhora viu? Foi quem começou tudo isso e devia dar um exemplo. O que é que a gente pode fazer? O que é que pode fazer? Vocês são aleijada. Sabe o que é que vão dizer da sua família? Que é um bando de arroaceiro. É verdade? Dona Cecília, a senhora já viu como é que o Atílio está? Pior que esse. A senhora. Meu marido não está aqui. Mas se tivesse também tinha entrado no rolo. E você, Ângela? Não é outro casamento? E o sacrifício do Zeca? Onde é que ele foi? Me procurar! Procurar dinheiro! É assim, não! O quê? Vira, mulher! Vamos fazer isso! Vai fazer o quê? Vai, vai, cabeça! Eu ganhei de mascarado! O que foi, meu?
Querem mais? Eu? Viva a noiva! O meu vinho! Mais? Trocar de roupa. Vou sim. E aproveita e traz a mala do Zeca. Não vai esquecer o casaquinho que pode fazer frio. Já está na mala, mãe. Outro que precisa de água. Mais café? Mas põe açúcar. Tudo isso é um pouco de medo da vida. Vitória está lá. Só agora o senhor me fala? Só. Antes você estava bêbado. E a Ângela? Deve estar se imaginando viúva. Vamos. O que é que você vai dizer para eles? Verdade. Aí vão perguntar por que você bebeu. Interessa só pra mim. Agora
também para a Ângela? Sim. Tem horas? 15 para as 10. Vamos. A mala. Obrigado. Viu tudo? Não falta nada? Juízo, hein? Toma conta dele. Dá um amorzinho. Tudo em ordem. Tá, não se incomode. Chama o Zeca. Vai, meninão, que a vida é bonita. Eu te trago um esmalte. Sapato também? Vamos que tá na hora. Tchau. Tchau. Boa viagem. Que é isso? Eles vêm morar com a senhora, não vem? Eu sei. Mas acho que é canseira. E tem tanto trabalho. Sobrou chopp? Sobrou. E vamos. Agora nós ajudamos um pouco, sim. Romântico, não? É. Bonito. Eu sou louca por histórias de amor. Você gosta de ler? Ih, adoro. Então vou te emprestar uns romances. De amor? É, de amor. Amor, sacrifício, luta, esperança. Tudo misturado. Você vai gostar. Vou. Passarinho verde. Oi, quem tá aí? Ei, rapaz, a festa acabou. Ai, desculpa. Puxa vida. Tá bom? Já se senhor. Onde é que tem uma cadeira? Você tá precisando de uma boa cama, vá. Não posso. Seu Gustavo mandou ficar para acertar o relógio. Atrasou 10 minutos com o curto-circuito. Dá licença! Vitório, quanto é que você deu pro Zeca? 1000. Só? Foi o que deu pra arrumar. Não é possível. Deixa eu ver. Eu acertei pelo teu. Espera aí. O ônibus às 10h10. Saiu faz 6 minutos. Tem certeza? Absoluta. Perdemos o ônibus. E agora? Quando é que sai o outro? Às 11h15. Não dá pra trocar? O regulamento não... Então dá 2. O último banco. Tá. Já não compreendo mais nada. Vamos sentar. Arrependido? Não. Então? É a nossa situação, Ângela. Eu não esperava que fosse acontecer isso. Você entende? Não é bem isso. Você quer saber? Fala.
O dinheiro que eu tenho não dá pra nada. Quando muito, para as passagens de volta e um dia lá na pensão. Continua. Eu ia explicar quando a gente voltava. E depois, Zeca? Depois? É tudo mais fácil com você do meu lado. Quer dizer que a gente não vai ter nada assim? Logo nos primeiros dias? Mais ou menos. Ou melhor, isso mesmo, nada. Só uma porção de dívida. Quer ver? Por que não me contou isso antes? Medo. Eu teria compreendido. E agora? Você compreende? Onde é que... O senhor podia devolver esse dinheiro? Moça, o regulamento não permite nem trocas, nem devoluções. Eu sei. Mas o senhor não é regulamento, é? E nós precisamos desse dinheiro. Dá. Troca, compra, devolve. Obrigada. O bonde, Angela! Corre, Angela! Para! Ei, para! Awesome.